Tu vê as menininhas falando no X assim, ah, quanto é que o cara tem que ganhar pra ter um relacionamento contigo? A menina fala, pô, 30 mil. Aí tu pega, pô, aí tu vai lá assim, pô, quanto é que tem que ter pra sair com a menina? Olha, ó. Aí o cara chega lá, pô, quanto é que o cara tem que ganhar pra sair com você, querido? Os caras na rua entrevistando. A mina fala assim, 30 pau por mês. 30 mil por mês. Aí tu fala assim, pô, caralho, cara, 30 mil reais. Cara, 30 mil reais por mês? Tu tá no top 0,1% mais ricos do Brasil. Agora eu te pergunto. Agora vem uma pergunta franca. A pergunta franca. Essa mina que tá querendo que o cara ganhe 30 mil reais por mês pra sustentar ela tá no 0,01% mais gatas do Brasil? Ou ela simplesmente tem distúrbio mental e ela acha que pessoas têm que tratar ela super especial, sendo que ela não cuida do próprio corpo, ela não faz uma academia, ela não cuida da autoestima dela, ela não é inteligente, ela não agrega porra nenhuma. O último livro que ela leu foi Garotos na quarta série. safados. Então, tipo assim, porra, cara, a mina não cuida do corpo, a mina não cuida da mente, a mina é uma topeira, a mina não agrega em porra nenhuma. Tu conversa com a mina, tu chega ali e fala pra mina, e aí, o que que você curte? Ah, eu curto K-pop e dar a bunda, tá ligado? Ele fala, pô, e aí? O que que é isso aqui que me agrega na minha vida, irmão? Pô, olhei um corte de um cara aqui. Eu olhei um corte de um cara aqui que é polêmico isso que o cara falou. Mas deixa eu mostrar para vocês aqui, cara, um negócio que me fez refletir, cara. Me fez refletir. Dá uma olhada nessa pica aqui, dá uma olhada nessa brincadeira aqui. Vamos lá. Dá uma olhada aí, acho que fecha certinho, ó. Você tem a mesma sensação que eu, a maioria das mulheres são. Cara, eu não tenho medo. Por que ele cortou a maioria das mulheres são burras? Será que isso é um. As redes sociais já. Ou ficou mais engraçado botar um burrinho? Vamos lá. Calma, calma. Ser cancelado. Muitos não falam isso, mas eu tenho coragem de falar. Eu tô tipo igual o Martinho da Vila. Já tive mulheres. E é verdade, pessoal. Já tive minha época de adolescente, época de rebeldia, de barzinho. Já fui casado e eu posso bater o martelo e dizer 99,9% das mulheres são. Às vezes o cara fala, minha mulher é foda, viado. Tira o sexo. Uma pessoa que é alienada. Tira o sexo. E aí? O que que sobra? Pô, minha mulher é foda, né, irmão? Minha mulher é foda, né? Política. A pessoa se entrega pra uma religião sem pensar. Peraí, tá dando resultado? Só reclama, não pensa em crescer. Com que fruta se faz uma laranjada? Banana! Isso aqui é fake, né, irmão? Isso é fake, né? É uma mulher de mente fraca que é influenciada pela música. Deixa esse cara de lado, você apenas escolheu o cara errado. Tem até estudos que comprovam que a música, ela influencia no comportamento de muitas pessoas. A pessoa pede divórcio sem ela perceber por causa de uma droga, de uma música. Qual a capital do Brasil? Virgem Maria. Isso é fake, né, irmão? É fake, né? Quando ela acha um homem de bem, ela faz igual a ex-mulher do Cacá fez. Tu viu o que que essa mulher do Kaká fez, irmão? Você viu essa porra aí? A ex-mulher do Kaká largou dele porque ele era perfeito demais. Vocês viram isso, irmão? Vocês viram? Ela falou que o cara tratava bem, o cara dava do bom e do melhor, não sei o que lá. E o Kaká é um cara bonitão, Kaká é um cara bonitão, tá ligado? Porra, atleta. Não, mas vem cá, ele não. Sabe o que que tá faltando, Kaká? É aqui, ó, cara. É aqui, ó. É tratar mal, é dizer um não. Aposto que é aquele que deixa cartão ilimitado. Ai, amor, lançou um novo iPhone. Compra, pega. Tá aqui, amor, tá aqui. Você que as minhas amigas, vai. Nem pede pra onde é que vai. Tem que ficar em cima, irmão. Tem que ficar em cima. Que há, hein, pessoal? Qual é a fruta produzida pelo abacateiro? Abacaxi? Eu achava que era por causa que eram pessoas pobres, mas não. Eu já convivi com mulheres ricas por 2 anos e meio. Ao ponto de chegar um Caraca, velho. funcionário novo, a pessoa não for com a cara e mandar embora. Qual a montanha mais alta do Brasil? Everest. E esse funcionário era o coração Eu não sei qual que é, mas eu sei que não é Everest. da empresa. É um ser que age totalmente na emoção, pede divórcio. Pessoal, eu venho observando isso há anos. Você não vê uma mulher inteligente. É muito raro os casos. É raro, mas não é impossível. É raro, mas não é impossível. Mas a questão é a seguinte, cara. É foda isso mesmo, né, cara? Tu quer uma mulher pra quê? Tira o sexo, o que que sobra? Eu contei a história de um amigo meu, eu não vou entregar quem é, não vou entregar quem é. Mas 90% vocês conhecem quem é aí.
Porque eu tenho amizades com youtubers, celebridades e outras pessoas aí, né? Um amigo dele começou a sair com a menina. Pá. E aí ele falou, pô, meu, vou pegar uma amiga dela aqui e a gente sai junto, fazer um encontro, sabe, encontro casais ali, né? Vai dois casalzinhos, aí rola um papo, né, e pá, não sei o quê. Aí ele falou, pô, o que você curte? Aí ele falou assim, ó, eu quero uma mulher magra, que não fume, tá ligado? Eu quero uma mulher magra, que não fume e que não tenha filhos. A guria do cara pegou e mandou um áudio pra ele xingando ele, que quem ele achava que ele era, pra exigir tudo isso de uma mulher. Aí ele respondeu o áudio, ele falou, olha só, eu tô com meus 40 e pouquinho, ando de Ferrari e moro numa cobertura no Leblon. Se eu não puder exigir que a mulher seja não fumante, magra e que não tenha filhos... O cara tá no 1%, irmão. O cara tá no 0,1% dos homens do Brasil em relação à renda. Será que ele não... Ele nem falou assim, não, eu quero uma mulher magra, eu quero uma gótica rabuda, pele de porcelana e o negocinho lá tem que ser rosadinho igual a bochecha da Peppa Pig. Não, ele não pediu nada disso. Ele pediu uma mulher magra, que não fuma e que não tenha filhos. Só isso. Só isso. Chutar uma árvore... Aqui no Rio Grande do Sul, tu chuta uma árvore e cai três dessa. Levou esporro, irmão. Levou esporro da namorada da nova namorada do amigo. E agora eu te pergunto, que amigo bundão é esse que deixa a mulher pegar o celular pra responder um áudio pro teu amigo? Que onde é que vai esse relacionamento? Irmão do céu, minha esposa, a gente tá junto há 18 anos. Eu não pego o celular da minha esposa pra fazer porra nenhuma, até porque eu não sei mexer mais em iPhone. E ela não pega o meu telefone, porque ela também não sabe mexer em Android. Minha mulher nunca pegou meu celular, cara. Imagina pegar meu celular pra responder pra um amigo meu de uma conversa que eu tô tendo com ele sobre um assunto XYZ. Tu já imaginou a falta de respeito que é isso, cara? É complicado, né, cara? O cara tá no 1% mais rico e a mina é 1% mais gata. Não, ela não é 1% mais gata, não. Ela tá naquela parada de 30 e poucos anos, ready to settle down. Lembra o meme do ready to settle down? Agora eu tô, agora cansei. Cansei de garotos, agora quero um homem. Agora chega. Agora deu pra mim. Deu pra mim, tô ready to settle down. Cara, Deus é minha testemunha que isso não foi marcado, mas dá uma olhada. Dá uma olhada. Negativo, isso não é negativo. Claro que é. Pesquisa. Procura aí no Google, vamos ver. Pesquisa aí. Procura. Dá uma olhada nisso aqui, cara, ficou perfeito. Sim, estamos com a menstruação sincronizada. Pesquisa pra mim aí. Pesquisa aí. Eu acho que você não quer pagar pensão. Aqui, ó, não deu. Ó, tem um cara junto com a mina. Eu acho que você não quer pagar pensão. Tem um número aqui. Quem não quer pagar aqui, pensão, tá aqui fora? Aqui dá semanas, é porque apagou. Ele apagou, mas ele fica, assim, ele aparece que tá grávida. Eu tô trabalhando, Mas para de ficar inventando coisa, eu não vou voltar com você. Para de inventar coisa, eu não vou voltar pra você. Ué, teu. Com quantas pessoas você ficou depois de mim? Escuta, agora vem a parada que dói. Vai machucar. Vai machucar. Curte que ele vai perguntar pra ela. Filho, é teu. Com quantas pessoas você ficou depois de mim? Eu fiquei só com 7 pessoas, mas eu... Teste dá 2 pra Lutinho, então ela tá grávida. Tá? E você vai pagar a pensão. Com quantas pessoas você ficou? Só com 7, mas o filho. Como você sabe que seu filho é meu? Porque eu sei, foi com você, só com você. Espera aí, cara, espera aí, relaxa aí. A gente vai entrar com ele. Só com você que eu não me cuido. Eu só vim falar que eu tô fazendo um plano de saúde. Eu não vou assumir ninguém. Eu tô me colocando no fora. Eu nem tô. Amiga, plano de saúde depois que você tá grávida, você vai ter que pagar o parto particular, tá? Mas com você. Eu só vim te avisar. Não, cara, relaxa. Vou lá. Se falou 7, foi pelo menos uns 20, né, irmão? Que insanidade, cara. Que insanidade. E a gente tá agora num mercado onde as mulheres que não estão entre os 10% das mais gatas do Brasil querem exigir os 10% dos homens mais ricos. Isso é o quê? Distúrbio mental? Ou é que nem o cara falou, as mulheres são burras mesmo?